Swinging in a backyard, pull up in your fast car, whistling my name. Open up a beer and you take it over here and play a video game. I'm in his favorite sundress, watching me get undressed, take that body downtown. I say you're the best, just leaning for a big kiss, put his favorite perfume on, playing video games. It's you, it's you, it's all for you. Everything I do, I tell you all the time. Heaven is a place on earth with you. Tell me all the things you wanna do. Heard that you like the beggar's honey. Is that true? It's better than I ever even knew. They say that the world was built for two. Only worth leaving is somebody is loving you. Baby, now. Olá. Olá. Boa noite. Boa noite. Como é que te chamas? Inês. Que idade tens, Inês? Tenho 20. E vens de onde? Rio Tinto. É pá, Marisa. É pá, desculpa. Marisa, isto não é não combinado. Não pode ser, não pode ser, Marisa. Pá, demos um concerto em Rio Tinto. É pá, okay. Espetacular. Olha, obrigada a todos, de Rio Tinto. Foi, portanto... Ok, pelo menos na tua vizinha. Olá, amigos. Eu gostei muito da tua voz. Obrigada. Da forma simples com que tu cantaste. Gostava muito de ter virado, mas já não posso. Quero dar-te os parabéns porque estás no The Voice Portugal. Obrigada. Como é que é, Inês? Está tudo. Está tudo. Está tudo bem. Inês, eu... adoro a tua voz mesmo, a maneira como tu cantas cada palavra, o teu timbre vocal, senti que tu deste tudo aqui em palco, tu cantas com o coração, com toda a tua alma. Cantei. E isso para mim é realmente o mais importante. Eu adorava poder trabalhar contigo, até porque eu não tenho uma voz como a tua na minha equipe. Muitos parabéns. Obrigada. Se eu pudesse carregar ainda no botão e virar a cadeira, eu tinha carregado nos primeiros segundos. Obrigada. Em que começaste a cantar. Acho que também escolheste muito bem a música e que a música encaixou na tua voz muito, muito bem, que nem também uma luva, sabes? Também. Espero que corra tudo muito bem para ti, está bem? Eu espero que sim, obrigada. Olá, Inês. Olá. Como é que é? Como é que é? Olha, cantaste com uma serenidade, epá, foi uma coisa bonita de se ouvir. Tudo, tudo, tudo na perfeição, só falta uma coisa. Entraste para a minha equipa, Inês. Portanto, parabéns, estás no The Voice Portugal. Obrigada. Tá, Inês. Sim. Olha, eu digo isso frequentemente, mas eu acho que é muito importante. Quem foi o primeiro a carregar aqui neste botão? Ah, essa chantagem. É verdade, fui eu. Isso não tem nada a ver, Inês. Isso o Anselmo não estava. O Anselmo, olha, ele estava a duvidar muito. Eu não estava naquela, vou ou não vou. Os seus amigos se podem dizer ali, eu estava concentrado a ouvir a tua música. Não olhei nem para a esquerda nem para a direita. Estava a ouvir a tua voz, estava a curtir a tua voz. Claro. E carreguei na altura que foi preciso carregar. Eu gosto muito dos dois mesmo. É bom, Inês, não me vais partir o coração, não faças isso. Oh, qual partir o coração? Deixa ela dizer, tu és um homem crescido. Também se parte a mim, sim. Tu ficavas tão bem na minha Fica equipa, comigo, tu vais brilhar aqui. Aqui na minha equipa, Inês. Tu e vais chegar... Eu quero estar contigo. É verdade, eu quero estar contigo. Só um golpe baixo. Ah. É agora? Inês,
Inês. Eu acho que vou escolher o Anselmo. A Inês fez magia no palco da Voice e escolheu o mentor Anselmo para a orientar nos próximos desafios. Parece que o maninho Micael é mesmo o último a fechar a equipa. Parabéns. Já chega. Parabéns. Hakuna Matata. Parabéns. Até ver viver. Tens que aprender dos lábios, Micael, comigo. Hakuna Matata. Timone e Pumba. Parabéns. Já chega. Parabéns. Já passou. Estás feliz. Já passou. Já passou.